found her beauty goes much deeper. Once you get to meet her, she's a Mona Lisa. Sabe basicamente a leite magro, estão a ver, mas é de soja. Mas eu costumo bebê-lo com os cereais, acho que fica top. Adoro o packaging. É assim rosinha à volta. E pronto. Depois mostro-vos qual é que é o meu leite favorito. Eu posso deixar aqui. É um Alpro de banana. Que eu costumo colocar por cima é água mel. Eu não sei se vocês também fazem isso, mas já as pessoas com quem eu falei sobre o assunto é estranho e não fazem. Nós costumamos fazer isto cá em casa, basicamente é colocar água, colocar mel, fica mais diluído, fica aguado. Viciado em pleno. Este nem sequer é o mesmo meu favorito. A minha mãe acha que eu tenho uma ténia dentro de mim porque eu como imenso. Então a minha forma de aliviar de vez em quando a minha fome é com pleno. A minha caneca favorita é ver se foca. A minha mente, depois por dentro é amarelo.
Pronto.